viver um tempo novo, aonde você não vai vivenciar a história que a tua mãe vivenciou. Deus fala ao meu coração para você perdoar alguém, porque a hora que você perdoar alguém, Deus escreve, aleluia, uma história nova. Porque da forma que Deus fez com Ana, da forma que Deus fez com Ana, porque para Ana Deus deu filho, mas para outra Ana Deus está dando vitória. Viver o que ninguém da tua família viveu. Tu pediu relevo, recebe, revista.